Não cometa o erro de limpar o xixi do seu cachorro com água sanitária. O xixi do seu cão contém uma pequena quantidade de amônia e, quando misturada com cloro, libera cloraminas, um gás irritante que pode danificar a pele, os olhos e o nariz. Além disso, o cheiro do cloro, alvejante ou amônia atrai os cães para fazer xixi. O que você pode fazer? Recomenda-se o uso de bicarbonato de sódio e vinagre misturado com água. O uso de produtos mais naturais fará com que esses produtos químicos não afetem a saúde do seu pet. Você sabia disso?